Pronto. Esse daqui é o homem, mané. Quer que eu filme você voando? Aqui é o cara. Caramba, calibrilo. Vamos decolar, aviãozinho? Vamos. Ih, não enxergo mais nada. Achei você, fusão. Apavorou, hein? Uhum. Pô. Tá vindo. Opa! Vou pousar agora completo. Beleza, moço. O bicho do caralho. Parecia um bichinho bem na hora ali.